Vamos, Tiffany. Vamos, Tiffany. Multiplicado pela quantidade de horas de fala, meu piva. Preço final. Nesse caso, os cursos de inglês e libras juntos R$132.800. Tá, pão de mas vapor. Na hora de fazer a conta, a empresa e o consórcio substituíram. Eu não vou jogar, meu. Entrei só pra mandar um convite lá na guilda, lá me tirar da guilda, mano. Ué? Foi assim. Sei lá qual é que era. Quase 4 milhões de reais. O Tucci falou que não. Fala com o Tucci, ele que tá recrutando, tá ligado? Não, ele já fez a mão já de novo, já mandou e deu, mandei lá de novo, mas ele falou que eu que saí enganado alguma coisa. Eu falei, mano, não saí nada. Loucura. Meu, rodei de novo essa porra de um cara, não ganhei essa merda. Não veio. O empresário marca. Não, essa merda. O Negulho tá jogando. E o GB? O curso dele custa tão caro. O seu serviço não tem preço, seu produto não tem preço definido. Em instantes, no Record Investigação. Vou jogar uma salinha. Hã? Vou jogar uma personalizada ali. Muito boa noite pra você ligado. Não entendi. E boa noite pra você, cidade, porque tá chegando a hora de conhecer mais... Fala aí, Thiago. Oi, Thiago, por que tu não tá mais jogando comigo? Xinga ele. Eu não te vi mais online. Claro, excluiu a da amizade, o cachorro. Ah, deve ter excluído mesmo. Chinelo. Hoje eu joguei. Tu nem tava online. Ô, Tucci. Chama, né, o pau no cu. Mandei lá, viado. Não, o Thiago? Fala aí. Tem criança aqui. É, ó, não, pau no cu. Vamos 4v4, Tucci. É? Um 4v4. Bora. Vou me chamar aqui e ficar solo. Contra quem? Não sei, me chamaram aqui, me mandaram... Ô, Tucci. Então tá, beleza. Ô, Tucci. Já tá aqui já. Hã? Já adicionei ele já de novo. Aonde? Ô, Tucci. Não. Tucci, tem um cara bom pra botar na guilda, Tucci. Eu já falei já do GB já pra ele. Eu vou puxar ele pra line, só que daí como ele é emulador não dá. Olha esse maluco aí. Não é aquele que jogou com nós aquele dia? Pô, no Duna tá bagaçando a ranqueada, Thiago, era 11, 12 kills. Aí sim. Viu aí, Tucci? Pera aí que eu tô vendo aqui. Qual que era o nick dele? Sempre foi esse aí? Não sei, o GB? Low GB. Nossa, mas tem taxa de mobile, hein? Ah, mas olha a gigabyte. Olha a minha taxa também, Tucci. É que você joga de alto, né, Zé? Ah, o cara é emulador também. Tá, enquanto vocês vão vendo isso aí do 4x4, eu vou passar umas lines aqui. Ali.
Vai jogar rank hoje ou certo? Nem sei, mano. Ah, eu tô cansadão, não aguento nem meia hora mais. A noite inteira eu fui dormir 8 horas e acordei 10 minutos. Essa máscara, depois que tu pega a mestre, tu pode usar ela em qualquer nível. Bota ela no capitão. Ah, não acredito que eu não peguei essa calça de miserável. Line, Kawa Santana, Ganing, Sector Lopes, Roger G. Vou te mandar no grupo. Hã? Eu tô sem. Não tô com o telefone. Line, Rafael, Ganing, Macedo, Luffy, Trap, RNX255. Olha a roupinha agora, Rafael. Acerto. Demais, não deu nada. Vou contar como só. Bah, ô Thiago. Fala. Tá ligado aquela cadelinha branca que eu tinha comprado? Sim. Daí eu vendi pra minha chefe, tá ligado? Aham. Uhum. E daí hoje me ligou, piada desesperada, né? A cadela fez uma chacina na casa dela, nos cachorros. Ela tá grande já, né? Cancelou dois pedigree, pia. De que raça? Ela pegou uns pequenos, pegou um liás e um outro vira-lata lá que tinha. Bah, ficou bem louca, de certo. Bah, imagina a raiva que não tava com a cadela. Ainda mais ela agora confirmando o preenche, tá ligado? Sobe os hormônios, fica bem louca. Tava com os hormônios todo mundo. E daí, peraí. Não, daí, Thiago, tá ligado quando você vai no mercado, você compra um pernil assim, tá ligado? Que ele vem um pernilzinho inteiro. Aham. Assim. Uhum. Ela pegou, arrancou um pernil inteiro da cadela. Ah, demoniada? Quebrou tudo a perna da cadela. Nossa senhora, o troço mais feio do mundo, pia. A casa dela tudo de calçada, pia. Aquela era só sangueira pra tudo quanto é lado. A cadela branca lavada, bem lavada, né? Vou te mostrar a foto depois dela. Me manda no WhatsApp que eu tô meu telefone tá com a minha mina, né? Ah, o bagulho feio pra caralho, né? Ah, mas daí ela devolveu a cadela? Ela pegou a cadela de volta lá, né? Bah. Tá, outro dia. Ela se assombrou, né? Tu viu aquele vídeo que eu te mandei do cachorrinho lá, Tuti? Bonito, né? Oi? Tu viu o vídeo que eu te mandei de um cachorrinho? Aham. Bonito, né? Dessa raça aí, cabeçudo. Parece você podia me comprar um agora esse ano, né? Parece um ajeitadinho. Não, foi legal. Deixa eu te mandar um, hein? Não, dei criar de filhote, né? Filhote não bloqueia, não. Pô, vou ali pro 4v4 lá, vou te chamar.
Agora pra quem sempre move de volta, como a gente faz. Thank you.
paga de comer assim. Tô desert, hein, tropinha. Pô, não vamos perder pra nós não sair, meu. Ah, não tá valendo sair. O ruim. O piorzinho deles é o Mika. Pô, não, fala, não. Eu? Meu Deus, é G infinito, ele quer ir outro lado com a G infinito. Meu Deus, os caras falharam. Não, grana. Não vale, né, cara? Não vale. Tem um sozinho aqui. Vamos abrir esse aí, vamos matar esse outro ali. Derrubei um ali. Correndo. Tomando ventão. Derrubei aqui. Tá o tute, ó, o tute. Eu quero onde nós tava. Não, meu Deus. Eu quero onde nós tava. É o Natan, é o Natan. Bora. Tomou noventão já. 3x2, ganhando. Pô, vale trancar no gelo. Não, na real não vale, né? Se tranca aqui. Tem tempo. Aí, ó, de novo, tentou, ó. Peguei. Aí, dá no peitão, tchau. Double kill. Absolute botou na roupinha, já era. Boa! Nata deve estar bravo, só pensão nele. Quem tá bravo? Nata. Não vale nem pra Vector. Mas tem que ver o Nata ontem, segurando a Vector. Não vale, Vector, tá louco? Se o Vigo quer jogar, o Vigo. O Tucci quer jogar. Tut zero dano e o Luigi ali, Lué, sei lá. Quem é que é louco ali o Gigabrain lá? É o Diogo, meu, só que ele tá fazendo a sala. Olha, o bicho tem 300 sala, viado. Todo dia ele que faz sala. É que ele criou várias contas, bicho. É, um cara, hein. Ó, Natan, tô vindo. Tem o cara lá bugando pixel lá no cantinho, lá, o Mika. Pode. Ô, chatinho. Não vou ter, o Juliano tá aqui. Entrou no meio. Mika, comigo, Mika? Eu, Juliano, te estou voltando. Tá atrás da pedrinha aqui, Mika. Tem dois vindo aqui. O Tucci tá lá no final. Vamos pegar o Tucci? Pega, deixa eu ver. Ele me deixou sem colete. Roubei um aqui. Bora. First Blood. Tem aqui no gelo roxo, tem aqui no gelo roxo. Tá lá fora. Aqui? Aí, entrou correndo agora aí, ó. Ó, Natan. Olha esse cara. Caralho, tô perdendo. Ah, tem dois aqui. O Tuxo também. Ah, grudou o peito aqui, ó. Eu tô sem colete. Tá, o Tucci levantou o Natan, derrubei o Natan. Deve ter isso, mas eu sei. Cadê eles? Tá, os dois. Caralho, tem mais dois, viado. Double kill. O Tucci tá mesmo. Caralho, tô bugando tudo mesmo. Quem perder, sai dois ou sai um? Sai dois? Boa! Na mão, os caras que usam. Não vai. É, usando sempre. Mano. Boa! Ah, valeu, ah, não grudou nele, cara. Esse tu tinha muito cagão, mano. Na tua paradinha ali, negão. Aham. É, aconteceu? Um monte. Tá no infinito, velho.
Meu Deus, não fiz uma kill ainda. A gente não pode perder, né? Quem que tá com zero kill lá? É o Diogo. O Diogo joga bem, ó. Yeah. Eu tô mal, velho. Relaxa, daqui a pouco eu viro o kill. Ele nem apertou o botão de atirar, hein? Ativei, ativei. Vai matar aqui. Atirei, hein? Tem dois, deixa eu tirar. Derrubei na tela. Você tem 7 só correr. Até um touch 3, viu? Double kill. Matei o Nata de novo. Daqui a pouco eu quero aqui. Ó, o William tá clicando hoje. E o William tá bonzinho hoje, eu te vou raio. Vale duas armas de rush ou não? Acho que vai. Vale, mas pra ter duas armas. Ah, vou pegar a Thompson e se o cara encurtar a distância vai de 12, tá ligado? Vale duas vezes então. Não, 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 isso não, né, negão? O Diogo não... Será que o Diogo entrou, minha? Não é possível. Tem um aqui no meio. Não sei. O Diogo é teu parente ou Mika? Meu irmão, cara. É irmão do Mika. Ah, porra, tá todo mundo aqui. Do outro lado, amigo. Ô, oh, absoluto. Ó, oh, tem um cara lá no final, ó, Julião. Ouvi. Eu ouvi direita, carai. Não, tem dois. Eita, mano. Quem é esse amarelo aqui? Foi o gelo amarelo é meu. Olha o meu. Ah, não, como é que eu tô matando, velho? Isso, na lista, na lista. Deixa eu ver. Tô com ele, tô com ele, ô absoluto. Pega eles costas, vai por aí. Caralho. Ah, double kill. Escondido, parceiro, escondido. Triple kill. Toma! Tem que dar outro na partida que eu quero ver. Oi. Farpas. Quem é que não entrou na partida? Tô, só tô aquecendo. Vaceiro. Só tô aquecendo, relaxa. Ai, meu, o Gigo não quis jogar. Eu tava recolhendo as roupas dele. Foi, ah, não comprei gelo, meu! Meu Deus! Ah, não comprei. Perdeu! Dois capas no Juliano, um tiro. Pai, eu ia derrubar o Natan. Se ele tava lá na minha, eu vou derrubar ele. Ele e o Natan conseguiu subir, filho da puta. Vai querer meu chão aqui. Um não, tem uns três aí. Dois tapas ali. Ah, derrubei o tute lá embaixo, derrubei o tute. Vem, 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 vem,
Derrubei dois. Desce aqui, número 1, pula aqui pra baixo. Ah, mano, tem cara nas costas. William, costas. Atrás do caminhão. Como que ele me atirou? Atrás do caminhão. Mímica. Double kill. Quem é que me matou? Me deu um tiro nas costas, derrubei o Tuti. Ah, me deu só a capa do chinelão ainda aqui, arrancou o capa fora. Ah, então não era o Tuti. Não, eu derrubei o Tuti. Vale uma Vector, né? Não. Não vale Vector. Alguém pegou? Ah. Não vale, tá louco. O que perguntou que é o Tuti, Mika? Aham. Uhum. É da guilda lá da parte, da época da... Como é que é o nome dessa guilda lá, William? Quê? Como é que é o nome daquela guilda que tu criou lá? Da mob? Ele foi da favela também. Ele foi da favela também. O cara subiu lá. Quem é que tá subindo em cima de casa? Juliano. Ela tá no jogo, vem. Pô, deitei em cima da casa, Eu tá aqui dentro, aqui o Natan aqui, ó. Toma. Aqui não é pituto. First Blood. Acho que eu competi aqui, aqui também é pituto. Tem gente na casa ainda. Tá caído. Não, tá caído. Tá atrás dessa casa aí, ó, tô absoluto. Aí, William, tá aí em cima, ó. Ou tá por aí, ó. Tá caído por aí. Ah, já foi. Nathan comigo e o outro aqui nas minhas costas. Boa, mano, o piolho! Mano, o piolho esse aqui! Sangue dele! Eu vi o capacete de mancando! Mano, tá dentro da HL! Tá na L! Double kill! Tomou dois capos, um tiro! Tem um ali que tomou só uma. Pá, aquele ali, ô meu, manjou o capacete. Né? O bicho correndo, 300 quilômetros, caiu, duro. Que é, ó, o Juliano subindo em cima da barba, olha a guerra do Juliano. Eu acho que ele pulou no pneu errado. Eles vão querer tomar por baixo. O Natan tá correndo ali já. Ele vem, tá aqui dentro. Tem um lá em cima. Acertei. Ah, tem um capo aí. Natan tomou capo aí. Meu, tem dois aqui, ó. Tem dois aqui dentro, cara. Tem capa no chão. Ó, o chão também. Ah, pode se trancar, vou tocar uma granada aí dentro. Tá jogando? Agora é fim de estranho. Meu Deus! O cara passou aqui, velho. Tá ali em cima. É o Tuti. Vem cá, pô. Um soco. Sabe o mais amigo. Ai. Deixa
tá me matando pulando, viado. Que é, meu? Achei um capacete. Só um capacete no Twitch. Ô, meu, eles vão vir correndo aqui pra esse canto da casa que nem eu morri aquele dia aqui, se dá, né? O nosso R7 vão vir a milhão, tá ligado? Foda que nós jogamos isso de nossa vida tática. Eles vão vir aqui pela esquerdinha, tá ligado? Não vai até da cara, eu vou ficar marcando. Ih, já tem cara aí, ó. Vem pra cá, vem pra cá. Ó, o tute tá muito louco. Ó, o Juliano tá aí. Tem um aqui nesse lugar, Rocco. Tem. Não vale subir nas casas, né? Não. Ó, o tute aqui comigo. Jogou? Uhum. Tava só o fiapo do Aipim. First Blood. Ó, Natan, Natan, Natan. Também nem sei da onde, viado. Eu tô de jogo. Eu tô indo pra costa. Você escapa. Mas dois. Morri. Meu Deus, cara. Era dois na entrada. Era muito, hein. Quê? Gente. Eita, ele tá fazendo espera agora. Oi. O Raiden tá bom ainda? O Raiden o quê? O Raiden tá bom ainda. Ah, tá bom. O Raiden tá bom ainda. O Mateus? Ó, o Nathan aqui, ó. O Nathan aqui já. Tá junto. Tá dentro da casa, meu. Tá dentro da casa. O motor tá bom, hein? Quê? Abre aí, tá aí na loja. Ó, capa de 108 no Natan não caiu, viado. Meu Deus do capa, não. Derrubei dois. Aqui atrás, tá bugando muito meu celular, cara. Eu nem vi o dano, calma. O personagem é muito roubado. Cheguei a tocar sozinho, mano. Não vale? Não é? O que eu tô falando? Vai usar o Cristiano Ronaldo. Pô, vem pra cá, pra direitona aqui comigo. Falei. Foi o Raiden que colocou no peito analógico? É, eu vou peito analógico. É, ele vai parar, ele falou que nunca mais vai usar na loja. Não falei nada não. Não tem como, né, meu? É automático o bagulho. Nathan tá dentro do celeiro embaixo ali, Nathan. Tá indo atrás de ti, ô Mika. First Blood. Marquei o Nathan ali. Mano, esse cara é o Cristiano. Mika, tem dois garagens. Tem um garagem, Mika. Tá vindo atrás de ti agora também. D
deixei o Juliano um tiro. Não, não é o Juliano, mas deixei um tiro. Calma aí, meu. Ô, Absoluto, tem mais cara do lado aí, Absoluto. Pega na sua. Derrubei, eu. Ah, pegou em mim, era pra mim. Tô do lado. Tomei lá do outro lado. Não. Eu dei mal, né? Não fui, né? Kill. Aí, tá aí, tem um aí, o Absolute, aí mesmo. Tem esses gel aí. Acho que ele correu pra dentro do celeiro, Thiago. Não, ali, não, ali, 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 no gel. Então, vai vir lá pra esperar. Aí, que pedra. Só queria me mexer aqui. Nossa senhora, vai que pedra. Tu viu? Correu pra dentro, você viu? É nossa, é nossa. Ai, não deu, não derrubei. Um xizão. Como é que não grudou o capa nele e ele acertou em mim? Agora eu quero ver. Ih! Amassados com sucesso. O Juliano? O Juliano? O quê? Fala aí, Rian. Vamos tentar, deixa. O meu, agora tá forte o time deles, hein, cara. Rapaz, céu, que sequência de capa que colou ali, meu. Eu vi. Ô, só sai um, velho. Cadê o Raid? O Cabo tá no time deles? Não, tá. Entrou o Gigo e saiu o Tut. Destruição rápida. Vem aqui pelo GP. Tem dois aqui. Três, três. Três. Tá chegando aí também. Ah, me fudi, tem dois comigo. Ah não, tropa! First Blood. Porra, relaxa, né? Ele tá um tchau. Tomei forte, tomei os caras vieram tudo em cima de mim. Um branco, não se eliminou. Ele. Toma, tá bom. Tá aqui comigo. Double kill. Okay, look.
Usei mó capião, né? Só que salvar. É isso, minha tropa. Caralho, não comprei arma. Nenhuma, você tá de ser aqui. Passaram na casa da frente aí, oh, aí absoluto. Tem dois aí absoluto, tem dois aí absoluto. Pegando no pé do jogo. Estão atrás dessa casa aí, tem três aí. Tem um rajadão no cara de branco, não sei quem é. Choquei. Dá pra salvar? Tá. Salva. Tá vivo ainda. Ele mesmo se trocou no chão. Tá vivo, cara. Vai fazer o quê? Tá bugado, cara. É, tá bugado, velho. O cara estrangou no próprio gelo, velho. Esse aí tem que se matar, esse aí tem que quitar da parte desse. Ó, passou o bootzinho lá pra baixo, lá que teu parente lá. Não, roupa de boot, cara, tem angelical. Ó o Gigo esperto. É dois aqui, ó. Ai, meu Deus, cara. O Natan já foi pro exército. Matou o Natan? Tem três aqui, tem três aqui. Matou um. Derrubei um. Cai pro outro. Tenta esconder, mano. Eu não quero de ler. Um tiro aqui, um tiro aqui, gente. Estragou no bravo gelo. Saiu. Quase fui, vai ter. Quase perdi minhas armas. Qual que vai ser a call aqui? E quando ela tá chacoalhada? Falei da arma de boot. Eu tô com boot. Eu vi um cara de deserto de coisa e duas. Por que que foi, cara? Ah, eu não jogo, cara. Achei uma coisa da sala. Pera, eu já ia entrar no pilar. Eu vi toda a partida. Nossa, que tá. Diz o Raiden que ele virou o bootzinho. Tem ninguém na porta, né? Cuidar atrás do celeiro lá.
voltou, cara, voltou. O Diogo tá um tiro aí. Vale subir, vale subir. Entendi. Os caras estão subindo em cima da casa do Gordon. Pô, não vale subir, não, esse cara, hein? É legal? 2x1? 3x2 pra ele. Aí, pulou, hein? Derrubou um. Derrubou dois. Não, derrubou. Não! Double kill. Me fodi. Caralho, errei pra poder tirar, cara. Foi mal. Boa. No Google deu de cabeça aquele ali. O cara tá subindo em cima de casa. Os caras tão subindo, cara. Rapaz, céus. Quase deu boa. Rapaz, eu errei o tiro no botão, né? Deu um capão no 110, acho. Eu achei que tu tinha derrubado os caras que pularam na tua frente ali, amigo. Eu também, meu, ele deu capa, achei que tinha caído quando veio o Gigo tava tirando o DK-47. Eu achei que quem tava dando tiro nele era o cara aqui do outro lado, tá ligado? Avança o gelo aí, Mico, eles sempre estão aí nesse canto aí. Olha, tem um aí, ó. Botaram freio. Tem um aí, Silano. Aqui do meu lado. Silano subiu na frente do Matheus, né? Pô, tem um na base lá, hein? Subiu dois, agora o Juliano, né? Agora o Juliano, Mika, agora o Juliano é o ator. Ah, da onde, velho? First Blood. Tá miado esse cara aí, ô. Olha só que mentira, velho. Tá dando conta, Mika. Finaliza esse boot que derrubou nós dois. Aí tem outro, hein? Dois de baixo, William. Tô sem kit. Tava na escada aí, William. É dois. Olha lá. Ih, vão correr lá pelo outro lado. Tá bom, né? Vai morrer pro gás. Double kill. Ela é tio pro gás. Triple kill. Ah, esse cara é muito roubado, esse louco acertou dois caras em mim também, nada a ver, meu. Eu tomei um capatão cagado ali do Gigo. Eu também, ele tá de branco, é o Gigo que tá de branco? É. Eu também, não, vi ali, meu, dei um cabo de 75 nele, ruxei, ele me descarregou o pente na canela. Deu um capão de águia, mano. Se continuar assim, vai ser substituído. Rangel, espera aqui. Vai atacar. Não, mas gente, vai ganhar. Estão vindo por dentro aqui, ó. Recuaram aqui, já recuou. O botezinho ali. Vem. First Blood. Dois comigo. Eu consigo. Puta merda. Vem. Derrubei o Gigo. Valeu. Derrubei o Gigo. Que puta, meu Deus. Double kill. Eu só choro. Aí, buguei.
Triple kill. Já segurei o dedo. Ah, claro, o Gui fez isso comigo também, ali. Tá falando que é um pouco, vamos lá. Ô, Nathan, deve tá brabinho, tá vindo na foice. Zero kill. Tá, não, tá vindo rushar sozinho. Ele tá vindo na foice. Ele tomou um cabo de mim. Cuidado com o posto. Eu sei que eu sei, seu Júlio. Do lado dele. First blood. Eu ia na frente, não sei quem. É dois aí, Mico. É dois aí, absoluto. É dois aí, absoluto. Derrubei. Ele só de águia. Dá pra ajudar, dá pra ajudar aí. Tô vindo, hein. Vai cá, negão, vai cá, negão. Double kill. Tô aqui no jogo. Aí, MG. Tá nas costas. Acho que tu vai fazer o quê? Meu Deus, ele entrou lá, ferrou com o time da real. Ele entra, atendeu. Essa partida eu tô magrinho de kill. Eu tô com 3, eu preciso 10. Eu tô com 2, eu não tô preciso 10 também. Quem tá magrinho de kill? O Natan, que não fiz nenhum. Pois é. Ah, granada. Sacanagem. Quem, Gigo? Nathan? Ah, tão uma palhaçada de granada, né, velho? Eu vi. Ah, não, mano. De com granada é sacanagem. First aí, então, já finalizei. Bora, grudou peito aqui. Double kill. Agora saiu na tela e entrou raio, né? Agora vamos ver se eu explico. Agora vai ficar mais foda de novo. Duas kills. Porra, Natan, zero que samba. Ih, o Gigo e coisa saiu.
Como assim, meu? Eu vou jogar ranqueado. Por quê? Não sei, não joga sério o bagulho, tá? Só de reganho. Ficou se fazendo de boot, depois ficou entregando granada. Deixa eu ver com que personagem que eu tô aqui, mano. Bora pegar um mestrinho. Eu tava com os personagens da ranqueada, negão. Nem me liguei também. Se trocar o personagem que fica trocado, não. Fica. Botar pra... Esse Mika pegou a Angelical agora, Mika? Peguei, pai. 1.300. Tá valendo. R$1.300 eu gastei pra pegar. Ô, caralho, achei que era, era Dima, velho. Ah, tá. Calma aí que eu tô bugado aqui, velho. E com ele eu vou fazer? Calma aí, chama de novo, Gui, que eu tô bugadão aqui. Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. Olha só, minha tela tá meio escura e tá rodando um bagulhinho na tela, tá ligado? Olha os bichos, chegaram granada, viado. Era o Natan que tava jogando. Agora foi. Tô ligando essa máscara do mestre, Gui. Se eu vi, eu peguei esse casaquinho, achei três máscaras aqui. A máscara é... Liga na cena, viu? O Gigo tomou satisfatório. Vai fora, nem que tava vindo pra mim. Não, o Pê estragou a sala no começo da sala. Tomando o Thiago de 12. Ai, deu um recado no 12 ali, bonito. Foi no Gui? Nunca mais. Sai toda hora de 12. Mas eu tava fugindo, não vi o outro nas minhas costas, velho. O Gui de AK-47. Sim, eu tava com o boot, né? Falei só de fama, mas eu consegui pegar... Consegui pegar a K no finalzinho ali. Daí eu derrubei um. Não, mas ali, aquela hora, tá amigo, ali na troca ali, tu me pegou a canela, a bala. É? Te dei um capo e rushei, tu descarregou o peixe na minha canela, viado. Ah, não consegui atirar em ti. E deu certo o bagulho lá da identidade. Deu certo, eu tava pra outro time com a minha. Não, os caras pegaram ali pra baixo, ó. Ah, o D não achar a arma, meu. Ah. Liga na cena, Gil. Ué? Ontem na partida que eu peguei mestre, joguei bem todas as partidas. Na partida do mestre não matei ninguém, fiz merda nenhuma. Jogou até que hora? Não, na partida que eu peguei mestre, eu não matei ninguém, viado. Nas outras partidas, tudo eu macei 7, 6 kills, nada do mestre, morri e caí no início. Tô sem arma, velho. M4 aqui. Só com uma M60. 60? Vou pegar uma P90 aqui. Matei em bala, peguei todas as balas. Peguei MP40 e VSF ou I. Atribulada? É, atribulada, nega. Pô, arminha chata, desgraçada isso aqui, meu. Tem que ter no CS, ela e a K98 atribulada. Tá, que ronco, velho. Nada, não ia dar pra jogar. Pô, oh, Cruz de Malta, agora eu vi que era a rapaziada, eu conheço aquela tigrada lá, ô Tuti. Tá ligado? O Andrei joga lá. O Andrei, o Feijão. O André falou bonito lá, quase tomou de matando. É, ele se cagou tudo.
Ó, o Andrei a gente fina fui, ó. Sim, mas quis meter passado pros caras. Culpa do Gigo aqui, ó. O Gigo que não deixou de jogar. O Andrigo. Ih, eu falei pro cara jogar essa merda. O Andrei. Ih, ó, o Rock. Rock. Thiago, uma 4. Ih, eu peguei mestre nas outras partidas, tudo veio assim. É, tem mesmo. Garibalda. Ai, foda que o cara não acha ninguém daí. Eu matei um hack hoje. A balbal aqui, o quem joga com essa bola. Vou pegar essa merda aqui. Você já é uma de rush, mano. Alguém tinha duas, Vex. É só nessa aqui, mas que pode já. Pode virar o hack, mano. Hack poder. Ah, olha só, velho. Tem que vir no cara ele... essa merda, meu. Onde que é? Nem sei. Lá tá do céu, cima, acho. Tá do céu, acho que é. Tá aqui, aqui em cima, aqui é o Juan. Olha lá, olha lá, o demônio. Salva aqui, Gigo, dá pra salvar. Dá pra salvar? Dá pra salvar. Tá indo pro teu lado, Gigo. Tá indo pro teu lado aí, a Gabriola, Gabriela. Não tá, ela matou outra pessoa. Dá pra salvar? Tô por cima e toma, Gigo. Rapaz, não tá aqui. Garibaldi, filha de uma cadela. Esse hack é o mais mentiroso que existe, mano. Se deita no chão, ele não te mata. Não vai dar pra te salvar. Na parede, velho. Não dá. Nunca dá pra me salvar. Faz meu loot ali, eu tinha arma de rush e... Como é que o cara não matou o filho, velho? Filho da puta. Vai. Eu tô aqui, vem me pegar. Eu faço essa arma de AR, vou achar que tu que é o hack. Pega duas vectas, não vai conseguir chegar perto dele. Tem outra vecta dentro da casinha. Eu só trouxe e mato no barril, mano. Ah, limpou a sala do demônio. E não matou o Gigo. Pega a moto, Gigo, pega a moto e dá uma banda. Mete uns emojis aí, mete uns emojis. Ih, top 10, malandro. Gigo vai ficar em segundo ainda. Tentei na tua cara. Ah, e pior que hacker normal no chão dá pra matar até, né, mano? Não é possível, mas é. Ah, tu viu que atravessou as paredes e a bala do filho da puta? Aham. Eu tava dentro da casa, né? De bis, hein? Tem uma árvore aí na sua frente. É o Pacolite ainda, cara. Já era, pai. Toca as armas, fome. Pau. Deixar o like pra esse boot. A like. O cara vai tirar o buiá ainda. Matou todo mundo, não matou o Gigo e tá limpando a sala. O hack matou todo mundo e não matou o Gigo e tá limpando a sala. Verdade. Não, é que é bom até. Ah, ele é bom, meu. Tá. Olha vendo? Só numa prancha, velho. Ele é bom, meu. Não dá. Acho que não vai, é denúncia, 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 denúncia. 38 kills, velho. Olha os caras dando like. Olha os caras dando like. Quem é que der like pra esse retardado? 10 likes, filho da puta. E olha só, a anteninha fica levando ele pros caras, ó. Quer ver, ó? Levou ele pros caras, ó. Vou matar. Derrubou um. Ah, é o QT, cara. Voltei. Vamos entrar tudo bem. Zero de dano, coisa boa. Mais 9, alguém.
Pior nem as pontas, é o cadê do cara que vai descendo. Igual água. Não sei porque os caras usam isso, mano. Tô. Quem tá falando? Uhum. Cara, eu tô olhando TV. Que... Não, vamos fazer sala entre nós agora. Boto o Raiden, o Juliano, tem o Ziel. Por quê? O Diogo falou que nunca mais vai jogar as pequenas sala. Coisas. Por isso, conte com tá Lisoform, que mata o vírus que pode causar Mata ele no meu time que ele ganha. Para que você... Quem viajou na sala? Quem? Natan viajou. Vamos rank. Nosso time não viajou nem com aquilo que te faz voar. Mas depois. Pode que ele fazia só lá no céu. Pode que vai entrar parte de rank, mano. O que sobra é só o inferno. Cara, bacalho, meu, mas não é. Nosso squad não tava, cara. Quem bacalhou foi o Natan que bacalhou na partida. Eu que bacalhou, cara. Porque ele tava perdendo, se ele tivesse ganhando, não tinha feito isso. Tava 2-0, ele começou a se fazer de boot. Bota o mesmo granada. Bota o mesmo squad, porém bota o Raiden no card do Natan. Depois começou a tocar o granada. Opa, diz pro Raiden botar tuas contas e falar de fazer. Você não tem tava na conta secundária? Ai, pior que eu tô bem na conta convidado, mas eu não vou jogar na conta convidado. Bem, rapaz. Ah, eu faço na conta convidada, né? Ah, tem que fazer. Já viu o jogo, não vai jogar no soltar. Vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Espera um pouco, para e pense, controle com as drogas. There are no limits. Um sem direção, uma leva pra rocha. A viagem é muito louca, sempre perigosa. E tá transformando em zumbi vários truta da hora. E lembra daquele parceiro que era atacante na cabe com a mina. Sempre avançado no tempo, pelo linguajar e pela picadilha. Dançava um break com nós, sabadão, quando tinha escola da família. Tá risandado no olho de bom exemplo. Virou parasita que o back rolou e avisa bacana, mente injuriada. É que a nota enrolou, ele tava na hora errada com a banca errada. Quando a brisa bateu, o convite foi feita, atenção desviada. Prejudicou, perdeu tudo que tinha, família, os amigos, hoje não tem mais nada. Enquanto a lada chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Solicito socorro, me instrua. Me tire dessa rua escura. Fui dominado pela droga, desisti do ensino. Veio o apocalipse, sombria o meu caminho. Desde o início eu já sonhava em conquistar o cargo. Currículo no artigo 12, tava pegando mais fácil. Abandone ali o pipa pelo motor da Hornete. Foi na porta do banco, no artigo 157. Yeah! Passar visão pros meus. Não precisa morrer pra falar. Mas com Deus. Sim, hein? Enquanto a lata chacoalha. Ó, gostei. De ser mais poderoso. Não, tô ouvindo. Que a Cracolândia tá lotada. Não tá dando música. Eu vi de perto toda a adrenalina. Eu vi os correu. Tô esperando a voz. As minas em cima, as peças, as drogas, as festas. Mas assim, ficou curioso, Ian. Da sua família, do que que tem do pato? É do pato do cabeça de demônio, tá vendo? Não vai parar pra aqui. 18 anos, 5, 7, preso sem viver. Amigo de copo, tem um monte, pode pá.
Tem 7 pedras e nem um incubador. Falando com seus parentes através de carta. Se ia ver se é fechamento que tá do seu lado. E aprender cara. Olha o Mika de Tuvinho que tá chamando. É seu fiz pra molecada que tá na ilusão. Que deixou de correr pro sonho pra correr pro crime. Cadeia não é mamão e o crime não é bombom. Então usa a mente pro certo, que a vida não é filme. É seu fiz pra molecada que tá na ilusão. Que deixou de correr pro sonho pra correr pro crime. Cadeia não é mamão e o crime não é bombom. Então usa a mente pro certo, que a vida não é filme. Certo? Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrasta, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrasta, que a Cracolândia tá lotada de curioso. E pra aqueles que querem desistir da vida, porque não esperam mais nada dela, talvez seja ela que espera algo de você. Eu vou passar visão pros meus. Não precisa morrer. Você precisa ter o controle da sua vida. Você é daqueles que ama ficar horas na frente do computador. DJ Matt G, e o brabo tem nome. Cada dia é um baile, cada baile é um kit novo. Assim que é, ela está no pé. Antes dava nada, a condição era bem pouco. Mas sabe, né, eu mantive a fé. Hoje eu tô de cordão de ouro, craque dos novos, pra quem me ama um tesouro. Vejo minha coroa se orgulhando com as nossas conquistas. Tirado de moleque doido, onde eu passo escuto que sou monstro. Mas mantive a esperança, quem sonha luta e conquista. Tão me querendo porque meu som tá bombando. Olha o que eu tô te falando, tá bombando, tá bombando. Tão me querendo porque meu som tá bombando. Olha o que eu tô te falando, tá bombando, tá bombando. Yeah, yeah, tá bombando. Quero ser feliz também. Imaginando a quebra de nova, tenera Corolla dos novo Evoque ou Mercedes-Benz. Pintes ou varas de 100. Dançando na praia com 5 mulata, ferrião pra molhar as palavras sem ter que pisar em ninguém. Anda de Louis Vuitton, BMW com banco marrom. Com a morrinha mora na mansão, lá no bairro que só cola boizão. Passa de nave lá no Morumbi, na frente da goma do vacilão. Que antes dava risada de mim e hoje quer colar com meu pião. Tão natural quanto a luz do dia. A cor dessa moto zero que eu saquei. Olha a goma que eu comprei. Cheguei. Cheguei, saí fora, voltei. Mais enjoado, só kit raro. Bermuda, camisa, cuo estampado na meio. Titano no pé, flag jack. É, o dia melhora só quando a noite aparece. É os mafiosos, é, é os mafiosos. Cada kit uma lupa, cada lupa um cordão. Ah, fizer a skin do capiroto aqui. Não liga a skin. Se liga na skin, ô Nick. Hã? Liga na skin que eu tô usando. Não é baixo ainda. Ah, não me buga, viado. Perdei um.
First Blood. Puto Ronaldinho, mano. O Ronaldinho tá muito louco, cara. Force William. Ele é louco, cara. Double kill. O caô tava de moitinha, viado. Era o William? Hã? Era o Thiago William? Era o Cauã, meu? Ah, era o William? Era o William, o Cauã matou. Dei capão nos dois, hein? Sabe que eu sou o diabão, tá ligado? Aham. Uhum. É, agora eles marcam as skins. Ah, dei 2k no. 3k no Juliano na outra partida lá. Que drama. Juliano fora mesmo, velho. Aí, cara. Deve ser o nosso time tá forte, ó. Ó, o William ali, o William. Ah, não saiu meu gelo! Aí? First Blood. Tá me luteando, filho de uma puta, né? Eu saí do meu posto. Meu gelo não saiu, mano. Que merda. Double kill. Ah, cortou por cima. Triple kill. Ó, o Rigo matou nós três. Apinei tudo, meu parceiro. Meu gelo não saiu com isso aqui, ó. Olha só, eu pulei assim, ó. Ó, só ficou assim, não saiu o gelo. Foda quando o cara agacha pra largar gelo e não sai. Olha o que aconteceu ali. Eu dei um soco no chão e tomei. Ele toma só 3 papas. Tem capa, não passou, marcado. Aí, mano. Ah, dei trilhões no fundo, mas tá salvando, bicho. O William tá salvando. Olha só, meu gelo não sai, meu. Double kill. Ah, o caô tá de amarelo, esse filho da puta. Ah, o William salvando. Meu gel é amarelo? O caô é um amarelinho. O raio é amarelo. O raio é amarelo. Nem vi o William, mano. Consegui ver. Ah, meu gelo tá uma bosta. Gigo e o Hyde.
Dois comigo. Raiden tá um tiro, Raiden tá um tiro. Caralho, que bom. Galera, toma tiro e corre, filho de uma puta. Demorou. Tô chegando. Finaliza que ele tá dando tua call aí. Aí, ó. Vai, dois também. Só vamos cagar a vida, meu. Toma um tiro e corre, filha da puta. Corre. O Gigo aqui. O Gigo e o Raiden, não viu o outro. E capa no marcado. Onde? Onde é onde? First blood. Aqui. Acabou de salvar? Double kill. Triple kill. Um peixe. O cara me puxou pro jogo dele. Carreguei a Thompson na cara dele. Não, ele andou com o dele. Olha, e sabe onde é que nós estamos, que o William usa aquela personagem que dá pra ver localização, tá ligado? Tá ligado? Dois comigo. Vai ficar deitado pra não ver. Querem avançar? Ele entra aqui na grade, ó. Tava, né? Não sei cadê. Tá do lado da casa. Aqui, tá aqui. Tá os três aí. Pegaram a visão dos três. Não, só o William. Ó, tem um gelo vermelho e um gelo branco ali. Consegui sair do calor. Tem um satisfatório aqui, vai segurar ele dentro. First blood. Ronaldinho muito bem.
kill. Ah, pensa na TV, eu tô aqui caindo do gelo. Alguém viu aí? Tu viu ali, Mika? Hã? Não cheguei agora. Dando tiro no Cauã e tentando sair do gelo dele, ele me puxando e eu puxando ele. Rapaz, é uma time se arrodeando, tá ligado? Ah, baú, dei satisfatório no Bigo e o William foi salvar o grudeiro dele. Vai, deve ser da puta. Vamos que andar os três juntos, cara, eles jogam bem, meu. É o William. Ó, tem o William e o Hack aqui. Derrubou? Deixa eu falar, derrubei aqui. Um rajadão aí, o Cauã. Foi o X2, relaxa. Mataram o Raiden? Mas tem calor aqui, meu. Vou matar. Opa, meu. Aí, tá aqui do nosso lado aqui, ó. Mete emoji, cagão, filho da puta. Peitão. Eu tô metido desse lado aí, ô Mika. Mata esse cara, mano. Double kill. Ah, tá primeiro, Ratinho. O Gigo não sai do gelo, meu. Entrou no meu Facebook, Luz? Hã? Apareceu aqui a mensagem. Ligou aqui comigo? Decapou no Digo. Caraca, vai comer bem, vem. Ah, tô querendo dar só de deserto, cadê? Double kill. Olha lá, full esquerda, mano. Ah, mas tem só um, vai se fuder, mano. Eu tô indo só de águia, velho. Ah, o clube tá muito. O Ligo não sai do gelo. Ele não sai, mas ele tá sai. Então aqui. Meguinha. Tem um cara lá no outro lado, lá na direitona.
Eu falo. Ah, meu. Derrubei o Gigo. O Cauã tá vindo igual louco. Ah, fudeu. O William grudou o dedão de 12, desgraçado, meu. Tá salvando o Gigo. Igual o William louco, meu. Aí botou moita. Ah, porra. Morri. Boa, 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 boa. Cê é louco, o William grudou o dedo. Não, não vai. Double kill. Um lixo, velho. Mal o William grudou o dedo, pai. Tá louco. Tá dando uma brincada de águas, cara. Valeu minhas armas, valeu minhas armas. Quero ver ele chegar perto de mim pra trocar agora. Vamos rushar agora, meu. Eu tô no rush diário, os caras de 12 mortos. Ele é muito louco. Eu bugo por dentro aqui, ó. Satisfatório do cara. First Blood. Ah, eles são freios, espero. Double kill. Meu Deus, cara. Lá o William tá grudando desde dois, cara. Tá. O Ronaldinho tá muito louco. First Blood. Eu vou dar uma de águia na cara dele. Ele deve estar muito difícil. Quem é que falta? Falta um guia. Já matei ele umas 3 vezes só na cara do céu. Ah, ele escapou no Raiden, mano. Eu dei um intercaço de deserto, né? Tô vendo que nem uns loucos aqui no meio.
Cadê? Não tem calço nenhum. Ai, que bom satisfatório. Tá correndo por aqui, por perto. Calma aí. Tem capa. Não satisfatório de ar. O Gigo tomou ele só um de dois. No meio da cara. Perdi ele, meu. Aqui no meio. Tô pro teu lado. Olha o Gui que tomou ele só um. Vou tentar um pouco. Olha o Gui que tomou na caída do bagulho, tá ligado? Tá ligado? Tô ligado, só no pior. Ah, na caída ali, pum, foi o capa. Quantos gigas de RAM tem PC? 16. Ah, foder. Caralho, que doente. Vem. Bota já. Que tranca. Nossa. Meu giga deve estar. Tá quebrando. Aí falta um que virou o dedo, filho da puta, velho. Vem. Tá de 12. Boa. Caralho, acertado, deixa eu matar. Tomou doida. Aí. Valeu. É, pode ter matado ele rápido. Ah, o Gil é doente. Tentei sair, não deu. Tava cover já, mano. Ai, matei só 4. Porque deu certo na sua talha, tá? Ah, meu, eu vou ver aqui com a rapaziada aqui.
Ô meu, tem uns caras na live que querem jogar, né? Dá pra botar depois? Dá, pô. Tem dois. Tem que chamar mais um, daí tem o Black. Na próxima eu boto o Black. Tô me flanqueando aqui, caralho. Ah, João, tô bem, bem. Ah, botou o gel pegado pra frente. Fica, fica. Vai, pula em mim, vai. Vai pular pneu. Pula. Igual o pneu. First Blood. Decapou no ele. Ah, meu, atirou primeiro. Aí, aí, ó. Nossa, mata. Deixa eu finalizar. Double kill. Ah, ele passou por mim primeiro, desgraçado. Tá, vamos tudo junto. Ah, eu vou só de deserto de novo, burro, idiota. Vou ficar aqui numa meiota aqui, eu tô só de deserto, não posso aproximar desse filho da puta. Para minha arma, né? Foi tu, né? Rodei duas. Não, eu viajo. O Willian tá aqui, ó. Tem um bem no cantinho do bagulho ali, só que... Ó o Cauã vindo rushar. Caralho, o Willian tava atrás do gelo até agora, mesmo. O Willian tá me farpando, ó. First Blood. Cérebro de rush, meu Deus do céu. Uau, ele é um farpador. Boa, Diogo, boa. Finaliza, finaliza. Mata, mata. Tá indo pra esquerda, tá indo. Morreu mesmo. Double kill. Não tinha mais de rush, cara. Ó, que filho de uma cadela. Aqui no meio, dois. Alguém vindo aí? Derrubou aí? Ah não, cara! Ah, que merda, velho! Você tá esperando? Ia tretar aqui com o Cauã, o Guido lá atrás.
tomei costa do Winner. Ele é doente, cara. Não bota já. Tem um na casa marcando ele, não tá atrás do gel. Jogou? First blood. Double kill. Até que é pra mim. Tá do capa, né? Alguém deve ter ficado mordido. Por quê? Uma costinha. Olha esses caras, meu. Olha esses caras, meu. Dá uma dor aqui, meu. Beleza. É um ruchadão reto aqui. Bora, bora. Não. Caraca. Aqui desse lado, bem no cantinho da porta, esperando alguém botar a cara aqui. A cara aqui. Tá o abrindo mira. Velho. O Gigo tá aqui desse lado. Correndo pra lá, correndo pra esse lado. Ah, o Vigo tomou muito dano, porque ele não sai muito. Vai saltar, vai saltar. Tá aqui, meu cara. Boa! Ah, o Vigo só fica escondido esse chinelo, meu. Oh, que bala que eu dei no caô. No abertão, né? Aham. Né, tipo quando o cara fica treinando já, sabe? O cara vai dar tudo e bota já. Aham. Cara, eles são uns tirantes aqui. E quando ela tá chacoalhando. Fugir na real. Não, os três atrás do gel só estreifando. Eles recuaram? Tu falou assim, os outros eu não sei. Bom, ainda tá aqui, ele tá dando uns time. Cadê o Will? First blood. Volta aí pra ver. Entrei dentro do gelo do Willy e descarreguei a 12. Deu, Mika.
Ô, Mico. Ah. Entrei dentro do jogo e descarreguei a 12. Não, eu vi pau. Pau, eu não deixei o cara em mão. Deve ter se assustado, que nem viu chegando. Mas ele tá, não sai do gelo, se desgraça. Deu uma peça, rapaz. Não vi ninguém aqui. First Blood. Matou quem, meu? Mas você conseguiu, cara. Batória aqui não, eu vi ainda. Bate, tá tranquilo, já é branco. Vai, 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 vai. Atira. Boa. Deixa aí, pô. Luz. Meu satisfatório. Vamos ter que subir reto, senão vamos deixar nós subir. Subiu, subiu. No cantinho, o negulho tá aqui no cantinho da no muro. É o Gil, você tá ali. Olha esse Gil, olha esse Gil, cara. Tá me calando, tá. Double kill. Onde que levou essa kill? Nada aí, cara. Gigo domou um capão de 12 e meteu o gelo e se apavorou. 3x2. Não, é que na real quando o cara toma um capa não adianta ligar, não, não vai dar tempo. Ou o cara tem que tentar dar capa no cara ou não é. Liga no jeito que eu larguei esses gelos aqui, né? Negou aqui. Caô aqui. Não, o Kawa tá por dentro. O Kawa tá dentro, né? Dentro das caixinhas ali. Já desceu, já desceu. Deu
Cadê o William? Ó o carro, o carro. Matou o carro? Não, ele correu lá pro gás. Eu dei o tiro. Corta aí desse lado aí, corta aí desse lado aqui. Assim. First blood. Credo! Quem é que viu esse gelo? Ai, caiu lá que bateu. Ah, não vi nego ilho, velho. Fudeu, caí aqui embaixo. Ó, nenhum capa, só peitão. Dá pra dar tiro no pé aí. Ah, double kill. Ó, o William escondidinho, não vem nunca. Aham, tava lá embaixo. Ele fez que nem eu, carregou ele a tonto. O Lê passou pra aí, o Diogo. Não, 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 deu bala nele, mas ele não deu bala nele, não dá. Ó, o bico tá chegando. Cadê o calor? First blood. Muito bom de deserto, cara. Peguei a... Tá mesmo, cara. Loucura.
É hora do show. There are no limits. Quem é que deu vaga, pô? Quem é que deu vaga? Vou jogar um não, filho da mãe. Quem é que é, galera? Vai jogar fora. Não entendi. O Kaká jogar? Eu ia sair fora, meu, pra ele jogar. Ah, pude botar um filho pra matar. Como eles tiraram? Ninguém com vírus saiu, não botou tudo. Tô, pô. Tô. First blood. Tô pressado aqui. Double kill. Ai, tomei. Vem, o gelo. Matado, mano. Matado ele? Não, eu matei dois. Tá atrás da árvore. Não, tá atrás da árvore. Mataram. Tem atrás da árvore? Não, mataram atrás da árvore. Aí contigo. Tem cara. Double kill. Olha ali, mano. Meu gelo não saiu. Vai só. Ruxou, negão. Ruxou. Um tiro nele, cara. Um tiro só. Boa. Matou os três. Ah, eu tô com o colete. O que não vale aqui nesse? Não vale Vector, não vale Portal. Ah, só vai tomar uma Vector então. Nenhuma? Ah, vai tomar uma Vector então. Já é pistola. Já é pistola. Cadê a pistola? Porra. Tem dois aqui, ó. Dois comigo. Um tiro no. Ah, mano. Um tiro, caralho, cara. Kaká, tinha dois me atirando, até o quê, mano? Cara, do teu lado, velho. First blood. Tinha dois, mano. Tinha um de genical e outro de dano
de demônio me atirando lá. Tava com a mina cheia, cara. O cara tava marcado então. Eu ia energia azul. Double kill. Meu Deus do céu, cara. Ah, tô mesmo. Porra, eu não posso comprar nenhuma arma. Mandou rapa forte. Double kill, cara. Oh, não dá pra jogar, não dá, não dá. Tá deitando, mano. Ah, tá no capo, né? Ah, meu bonequinho ficou deitando, vai tomar no cu. Meu Deus. Dois. Ó, o cara nele que se ajudou. Venatã. Vou ver lá de trás. Double kill. Credo. Ah, dei 220 na orelha desse cara, negão. Tá lá, mano. Kaká. Tu vai usar aqui o que tu fala, meu. Vou rilar. Tá. Passou lá pra direita, pra esquerdona. É, já tomei bala. Tá tudo aqui comigo. Tô aqui do teu lado. Beleza. Na esquerda aqui, ó. Tem ninguém aqui na esquerda aqui, ó. Mano, vai tomar no cu, não dá. Tá, deu certo, cara. First blood. Deixa eu tocar.
A Neve deve estar aí, é o nome do. Cara, não vai dois comigo, me morri. Deus, me ajuda aí, meu Deus do céu, vai tomar no cu dessa internet, mano. Eu dei dois cabos nesse cara aqui, velho. Do lado aí, Kaká, que merda, velho. Aonde? Nem do teu lado, porra. O cara tá aí, do teu lado atirando em mim, caralho. Ele tá pegando a vida, mano. Nem põe ele do teu lado. Mano, meu filho do céu. Internet de lixo. O cara paga na real, é de graça. Internet de lixo, filha da puta. Pô. Aí, calma aí. Meu Deus. Ótimo. Double kill. Triple kill. Não, não, mas. Poxa! Meu Deus do céu, velho. Vamos ganhar nunca, cara. Não ganhou uma trocação. Ah, mano, meu. Por isso que eu até parei de jogar FIFA. Os caras só reclamam, mano. Só reclamam, tá ligado? Mas quer ganhar, Kaká. Dá o máximo. Eu também quero ganhar, com picha. Mas tu quer o quê? Internet de padaria, tu quer o quê, mano? Tu acha que eu. Internet não é minha, que é o que, mano? Se liga, mano. Já tô mordido que. Já tô mordido de várias coisas aí, quer reclamar, mano. Ah, para, velho. Daí, pô. Quer que eu jogo bem? Me dá um telefone bom também. Já era. Aí a gente conversa. Para aí. Deixar pra um cara aqui marcar. Também dei do lado do Charles. Tem dois comigo. Um ajuda aqui. Meu Deus, cara. O cara tá lá do outro lado. Tem um cara com ele lá. Um tira nisso aqui. Ah, a prova saiu daqui. First Blood. Só que eu tô indo por aí. Passa a visão dos caras, Colo. Vem aqui, pai. Derrubou um. Tem dois pra cá. Ah, mano, olha esse vestido saiu! Double kill. Tomar no cu, meu. Olha o meu gelo, mano. Vai tomar no cu, mano. É o jogo que eu. Ah, os caras ficam. Oh, meu, eu fico muito no cantinho da grade ali. Aqueles vão de acertar tiro nele, tá ligado? Miguelzinho, corta. Falei.
Double kill. Eu dei capa no cara passando correndo ali, tu viu, William? Eu vi. Dei capa no de trás, dei capa no cara da frente. E tomei lá do lado do Cacau, dei lá, tá? Carinha de branco. Derrubei um. Derrubei dois. First blood. Tem um aí do teu lado, cara. Ele tá arribando kit ali, Win. Nossa, Traden, tá um, todo mundo um tiro, velho. Você vai ficar tá na malote, não. É? Finaliza aqui, cara. Finaliza aí, Kaká. Finaliza, Kaká. Tá até o esquerdo. Kaká miou ele, mano. Double kill. Olha aí, mano. Boa, mano. Tem um aqui do lado, paradão, né? Double kill. Eu derrubei esse de preto, que é esse de preto aqui. Era o de preto, William. Era o de preto? Era o Mico. Eu derrubei ele, mas não deu pra finalizar. Você sem colete, sem capa, sem nada. Cara, eu vou jogar ranqueada depois dessa, meu. O Merri tá jogando 4x4. O tempo não serve pra mais. O que é que, mano? Sentido que tu não serve pra mais. Não entendi, velho. Ah, nem vi, meu. Agora o jogo caiu, mano. Vai tomar. First blood. Eu não vi que ele tava lá no canto. Eu já quitei já. Derrubou quantos, cara? É 2x2? Eita, mano. Matou um? Dois com o Cauã. Cadê? Double kill. Tudo acidente no rank, na lógica. Vou jogar rank. Fala. Fiz uma kill. Cadê o É hora do show.
Fala tu. E aí, vagabundo? Ó, o cara me tirou do squad lá, teu bruxo. Hã? O cara ali que tava no squad contigo me tirou do squad. É? Ô meu, mas acho que eu vou parar, mano. Vai parar? Vou, bato, tô jogando por um tempão. Ah, nem vi que tu tava jogando. Não, mas nada a ver. Ah, ô meu, 3K e não peguei. Ah, aí é foda. Ah, pegou essa coisa. Ô Vini, eu não vou mais jogar, vai, joga com os caras lá. Feito, meu. Não, eu saí também. O pessoal parou também, o pessoal saiu. Consegue jogar rank, KK? Hã? Consegue jogar rank? Mas é claro. Ah, tua internet, falou da internet, né? Eu tô te perguntando. Azar, mas vamos tentar. Chama um aí, Vini. Vou chamar aqui, calma. Ué, ué, o Cão não vai jogar? Mas qual vai jogar aqui? Qual é esse aí, Guigo? Liga a cal, Guigo. Oi. Liga a cal, Guigo. Ô, tô ligado a cal, rapaz. Vai jogar com esse boneco aí, meu? Não. Deixa eu entrar aqui na minha conta, vai me esperar? Vai, logo aí. Cara, eu vou montar um skin muito louco com esse bagulho. Não entendi. Vou montar um skin muito louco com essa cara aqui. Ah, eu não curti essa carinha, hein? Muito feia. Essa máscara eu achei fake só também. Eu gostei dessa blusa. Eu achei estranha essa máscara. Sei lá, parece que o cara é... A boca do cara é, né? É esquisito. Mano, eu acho que essa máscara parece máscara de mongoloide, na moral. Ah, se tu quer ir pro rock and roll, né? Pois é. Pô, faz um conjunto pique roqueiro, usa aquele cabelo do roqueiro lá, a jaqueta de roqueiro, ó. Já tá pronto pra ir pro show. Qual o cabelo de roqueiro? Tira essa camisa e essa calça, é muito feio. vou botar minha skin normal, viado. Ah, skin feia da peste, vai te foder. Ah, parece que eu caguei faz 3 dias. Melhorou? Agora aí, sim. Aí. Ah, parece eu quando comecei o jogo. Olha esse teu peitoral. É rarinho, cara. Deus. A tua conta, é? Teu peitoral aí. Vai conseguir. Peguei hack na sala.
tu tá com online, Sector? Tô na live do seu jeito. Como que tu chamou o nome dele? Esse que é Rector? Sector. Não, por favor, Sector. Eu não joguei nada Sector. No 4v4. Oi? Eu não joguei merda nenhuma. Pô, mano, não entendi na primeira rodada. Eu deitei um de desert, eu rushei, quando eu cheguei o cara já tava em pé de novo, não entendi por nada. Meu nome é Ari, eu saí dali. Médio. Eu já tô enjoado do jogo, mano. Comecei a trabalhar, eu não paro mais de ficar. Duas horas de live já, sai? 2 horas e meia. Sei lá, meu, não fifar agora na casa viva, mas sei lá, não consigo mais. Ah, mano, o bagulho é tu jogar camp, mano. Igual eu, tipo, eu como, quando comecei a jogar competitivo, mano, não dá mais vontade de parar, não, mano, assim, calor. Ô, mano, é muito frenético. Tu chega lá, tipo, na última safe, tem, tipo, 10 caras vivos, tá ligado? É muito insano. Mas eu vou ser removido da minha guilda. Eu vou ser removido da minha guilda amanhã. Por quê? Ah, eu ia botar 10 pilas de gym, mas não vou. Eu tô sem line. Eu tô com uma line de fora da guilda. Eu vou ser removido. Daí eu tô fazendo uma peneira pra SS, o Sector. Aí sim. Joguei o primeiro dia, terça. Também. Um quarto na tabela. Foram bem? Tem que tá em quarto, passa 6 desta fase. E depois tem a final, que passa 3, 2 pra SS na real. Ih, entrou só 3, o Gigo não entrou já. Cara, agora que eu reparei também. É, eu ia falar antes, mas eu pensei que você já tinha olhado. Não, nem reparei. Às vezes demoram, tá ligado? Mas ele nem chegou a entrar dentro do Zoom. Ele não entrou lá no lobby, não? Não vi também. Ele entrou? Tava. Ele tava com a máscara preta, ainda tem máscara, aquela máscara. Ah, é, tá certo. Ô, vem, tem 12 nova aqui. Eu quero, marca aí. Ah, é 12 de 2 Vector. Pô, isso é muito. Essa arma é muito roubada, doido. Na real, eu vou jogar com ela. Ah, porque. Coisa mais satisfatória é tu rushar em alguém com um de duas Vector. Pô, o cara não consegue fazer nada. Ah, tem hack aí, mano. É, foda. Bah, se tiver hack é riada, né? É, pô, primeira. Não, nem abriu a safe, já tem 30. Quando abrir a safe vai ter 20 para ver, vai vendo. Tá tendo aquele hack que voa de novo, mano. Ô, mas o hack de que voa, se tu, tipo, por exemplo. Tu... Vocês têm CR7? Não. Aí, eu não tenho. Tu tem o pânico? Não, coisa fez eu tirar e eu me esqueci de colocar. Porra, aí é foda, porque... Se tem o CR7, se o cara do CR7 não for o primeiro a morrer, tá, dá pra matar. Não, mas atravessa o tiro também, meu. Atravessa? Não sabia, não. Atravessa tudo essa porra, atravessa a parede, pedra. Aí é foda. Só não atravessa o Thiago porque ele não tá dentro do jogo. Olha esse TT Covid aí. É foda. Mas eu acho que é por causa da minha patente que tá puxando rápido. Tu tá o quê? Dima 2? Dima 4. Ai, já pegou mestre? Já peguei já. Ô meu, eu ia pegar mestre só pra pegar essa carinha ali que tava. Mas depois que eu vi que a carinha não. Só porra. Quando tu pega mestre de novo, mas não, já enjoei, vai. Nada te fuder. Nada a ver, né? Mestre, tu pode usar quantas vezes quiser, velho. Eu não tô conseguindo jogar rank direito, tô ficando com ódio. Tô jogando muito 4x4 apostado, mano, na moral. 4x4 apostado dá dinheiro, fi. Ó, o cara caiu arma nova, tu viu? Arma nova? Tem arma nova na rank? Não, o cara matou o maluco com aquela arminha do Escolha Royale. Ah, sim. Ô, Kaká, depois que tu tem que pegar a mestre pra comprar a máscara. Depois que tu compra a máscara, tu pode usar em qualquer patente.
Ela não é tipo o capacetão, então? Não, tu pode usar ela em qualquer patente. Porque o capacetão tu só consegue usar se tu tiver em mestre. Não, tu tem que comprar ela também em mestre, tá ligado? Aham. Uhum. Ela só libera em mestre. Mas tu pode usar ela... Ah, eu que gastei todo meu... Mas tu pode usar ela sem estar em mestre. Eu testei pra ver, tá ligado? Sim. Eu tô precisando de uns kits, véi. Eu tenho silenciador. Meu, todo agora. Mundo tá separado, mano. Isso aqui é squad. Isso ou... é squad. Isso é squad unido, pô. Quando é assim é que o squad é unido. Mas se tem errado, não vai mais. É squad do desunido. Tem um mirador e um silenciador sobrando. Eu quero. Isso que tão muito medo. Ah. Mano, tu, né? Afirma, Cacá. Ah, não. Vou botar a Carla. Vou começar a botar. Eu vou lançar um. Eu vou tem lançar dois uma silenciador sobrando. Ô, mano, eu tô jogando muito bem de AK, mano. Tá louco. Só tô dando capa de AK. Ô, mano, eu te juro. Eu boto acessibilidade. Tipo assim. Em um jeito, eu consigo matar só com uma arma, que nem aqui. Se eu botar acessibilidade em 400, só dou capa de deserto e de pistola. Se eu botar em 700, eu boto... Só dou capa de AK. Se eu boto em 1000, eu só dou capa de Thompson. Aí é foda. Pega aqui, Vini, ó, silenciador. Silenciador, KK. Ô, Secto. Falei. Dropei no chão, hein, cara. Deve estar estranho, porque como eu dei meu nick do nada, né? É, tu era o Black, né, que falou. Aham. Não, é porque eu vou jogar a peneira da STS, e daí, tipo, porque antes de eu entrar na line, que eles inscreveram a peneira da STS, tá ligado? Eles inscreveram antes de eu entrar, daí, tipo, eu ia jogar na conta do Vini, tá ligado? E só que daí... Deu aquele bagulho de autenticação de dois fatores, tá ligado? E ele ia ter que autorizar o bagulho pra entrar na conta. Uhum. E ele tava sem o celular, entendeu? Daí não ia dar dele autorizar pra entrar na conta dele. E daí pra não... A gente não ficar com três na peneira, né? Porque bagulho importante. Eu fui, mudei o nick. Depois eu falei com ele. E ele recarregou pra mim trocar depois de volta. Tô com o cartão aqui já. O loadback é a hack também, hein? Só que eu não vou trocar agora, porque se nós passar pra SS, eu já vou botar o nick da tech do SS. O loadback... O cara aqui, ó. São dois hack, né? Loadback e aquele outro, né? Ah, mano, meu jogo bugou, mano. O cara vai me matar, mano. Pera aí, tô indo aí. O cara tava de soco, mano. Meu jogo bugou, mano. O cara tá sozinho. Tá vivo ainda. Tu tá vivo ainda. Não, tu matou o cara, Kaká. Matei, mano, mas meu jogo ficou bugando. Opa, fez eu ir à toa, desgrão. Ai, ai, ai. Ah, o hack. Aonde? Na clock, descendo. Tá vindo na minha direção, ô Sector. Ah, tu tá longe. Ele tá subindo essa escada aí. Ó, acho que botou o cara. Ó, botou gelo aí, ele é hack. Ah, tá louco, só me deu um tiro. Você filho da puta. Oxi. Eu caí logo com o hack, velho. Que raiva, deu nem pra botar gelo. São dois gelo. Aqui, ó. Deu palminha, hein, esse filho da puta. Eu botei gelo e o cara atravessou meu gelo. Pode back, é o hack, ele matou de 12. Sim, ó, tá vindo em mim, mas eu já fui. Ou ainda botei o gelo e o tiro atravessou o gelo, que ódio. Aí atravessa a pedra o bagulho, velho. Muito roubado. Ó o outro sendo upado por hack mandando o bandeirão. Pera aí, eu vou mandar a felicitação pra esse cara só pra xingar ele depois. Meu Deus, eu nem passei, eu nem passei a rita, mano. Eu tomei isso. Ó, dei um tiro de 35 na cara. Vamos ver a taxa desse load back. Muito insano, meu Deus do céu. Ó. Taxa dele.
Olha, 92%, muito insano. 93%. Caraca, muito, muito bom esse cara, mano. Não é hack, não, é habilidade. Vocês pegaram a skin do Saitama? Eu não. Tô sem Dima, senão eu ia tentar pegar. Só que é muito roubado aquele bagulhinho. Ia precisar de uns 1.500 Dima pra pegar. Pera aí, rapidão, deixa eu só ver se a incubadora mudou. Eu vou parar de jogar em 21 horas ainda pra mudar. Viu, Thiago? Falou. Falou, meu. Boa noite. Quer jogar com aleatório, mano? Ah, mano. Melhor não. Aleatório é complicado. Qual vai ser na Dumboot? Nobody. Na Dumboot. Sai daí, rapaz. Tomou só capa. Aham. Tomou ele só capa. Escondi. É, os guri. Ó, tu foi sair da janela, colou no teu crânio ali a mira, velho. Não, aquela ali me escondi na janela, mano. Tu tentou sair da janela, tentou voltar, já é. Bugou na janela, desgraçado. Hã? Buguei na janela ali. Não, eu tinha derrubado o Mika, eu tinha derrubado o Mika ali, né? Uhum. Daí eu fui tentar pegar nas tuas costas e buguei na janela. Cadê o Kaká doente? Não saiu, foi dormir. Kaká é bicha louca. Vou botar uma skin bem avacalhada ali. Eu vou botar uma aqui também, pai. Eu também, peraí. Ah, uma louca, aquela do Papai Noel ali é louca. Eu tenho do povo. Vocês têm do povo aquela? Poxa. Ah, não, eu tenho só do Papai Noel. Eu vou botar uma melhor que a do povo. Respeita. Não, vou deixar essa daqui então. Elefante rosa. Credo. Aqui. Não tem o povo, botar... tem o povo, Nathan. Vou botar do povo, vou botar do povo. Pera aí então. Só skin bonita, só skin bonita. O é que tu não viu o evento de Halloween. Credo, da Guilda Sector. Era geral, só com essas skins assim, ó. De Halloween. Tô muito insano. Faz pouco, não faz um mês que eu tô na Guilda. Então. Tá, bota, não tem outro pirado aí pra botar, vamos não, sem info. Sim, cara, vamos botar um aleatório, vamos aloprar o um aleatório. Foi. Ó, o Raiden tá jogando. Esse hack tá muito roubado, mano. Tu viu? Atravessa todas as paredes, tio. Pois é, mano. Tu viu esse hack, Anatã? Não vi. Atravessa a pedra, atravessa o chão, atravessa tudo. Primeiro, é. A gente caiu com o hack, eu botei gelo, morri atrás do gelo. O Sector atrás da pedra, o tiro do cara varou a pedra. Ah, sim, eu já vi esse hack, ele atravessa tudo. Qualquer coisa, objeto. A árvore. Ele atravessa. Futebol, não tem como se escapar, né? Tô tentando. Ei, Thiago. Valeu. Tô tentando jogar, hein. Ai, não, você foi pra São Paulo, velho? Fui. É, não rendeu, né? Por causa do Covid. Ah, filha da cidade, velho. Aham. Tá, mas daí não tem. Ah, vai ter um bagulho, velho. Por causa do. Daí, por causa do Covid, eu voltei. Não ia ter Copa. Ia ter taça paulista, a gente ia jogar e não teve, daí. Daí, pá, tem que ver que é muito longe, Thiago. É lá na divisa de PH, meu. É um dia e meio de viagem de carro. Caramba, velho. Aham, um dia e meio de carro. Deu por onde, levou? Não, primeiro foi os caras da assessoria esportiva que eu tô lá. Daí depois pra me buscar foi meu pai, daí. Mas longe, pai. Um dia e meio, mano. Olha que incrível que o cara tava na placa ali, velho. Nossa. A porra. Esse daí... Pô, parece que... Esse daí é o clonador de cartão. Esse daí parece coxinha. Esse daí é clonador de cartão. Ah, mas depois do Covid não vai voltar, né, cara? Não. Não vou.
esse bagulho aí, só fudeu, cara. Tá louco com todo mundo, né? Não só comigo, com vários, né? Foda. Meu Deus, o cara caiu em cima da Zeca, eu morri. Agora quem morreu foi eles. Cadê eles? Tem cara embaixo na tela. Tá bom, tá bom. Por aqui, velho. Ah, meu Deus, é muito arrasado, velho. Para a torre que eu tô fazendo. Sabe parte da tá? Onde? Vou ver. Marcado em cima, lá com o Sector. Deitou tá... em Sector. Não, não, acho que acabou a bala dele. Deitou. Hoje é que dia? Hoje é quinta? Sexta. Sexta. Eu derrubei dois, o cara não ganhou nenhum. Ah não, Zé, vou ter que dormir também, tio. Que? Vou ter que dormir, vou ter que cortar o cabelo amanhã de manhã. Que pariu. Falou aí, rapaziada. Pode crer. Falou, meu mano. Tem um capa no cara caindo do bagulho do... Vai ficar jogando, Thiago, ou não? Vou jogar mais umas duas, vou soltar também. Ah, tô 2 horas de live, né? Ah, não faz live na Anima? Não, eu fazia, hein? Na Anima, se tu pegar um bom negócio de lives, horas de live, como é? Tu ganha um contrato. Ah, horas de live eu tenho lá fazer. Então, tu tinha que fazer no YouTube e na Anima, mano. Tô fazendo só no YouTube na buia. Ah, tá fazendo na buia? Só que eu acho que tá bugado o bagulho, eu não pego... Não pego visualização, velho. Às vezes tem 10, ai, 20 negros me assistindo, mas não conta o bagulho. Então é bot? Não, cara, na coisa não tem bot, tem só na Animo. Ah, na Animo, né? Na Animo tem uns botzinhos. Ah, pior que eu já me acostumei a jogar em live, tá ligado? Toda vez que eu vou jogar em live. Né? Ó, um monte de cara morrendo aí, será que é hack? É hack, certo que é. Mas não vi capa. Não é? Não é peito. Então... O cara se lançou pra esse lado aí de hangar aí. Eu acho que quando a gente se lançou eles voltaram pra hangar aí, ó. Tem cara aí pra esses lados de hangar aí. Anacau aí, aí, tá bom. Tô. Antes eu fazia live também, Thiago. Só que fazia no Animo. Eu fiz um tempo no Animo. Ah, fazia força de horas, às vezes. Fazia umas 5 horas de live. Quando eu era mobile... Eu... Só no celular. Fazia no celular. Muito fera, travava todo o celular. Ah, boa jogada aí, né? Ah, tá louco. Fazia também na... Não podia falar com os caras aí, meu. Não podia falar com os caras. O meu dava. Não tava, tá ligado? O meu não dá. Qual que eu tenho? É o Xiaomi? É, o Xiaomi. Ah, pô, aí dá. Esse celular foi feito pra jogo. E o time de vocês, do 7, como é que tá? Ah, tá, jogo tá bem, meu. A gente jogou um torneio agora nesse último domingo aí, ficou em segundo. Perdeu na final só. Perdeu, nunca tinha jogado. O time dos guri era bom, né? Do time dos caras? É. É bom. Conhece aquela negaiada tudo, né? Tem cara que ganha. Pô, eu tô viajando, acho que tem cara assim. Eu que emprestei minha identidade pro Bigo jogar na BB. Na BB? Aham. Uhum. Ele jogou? Vai jogar. Ah, no... Ah, não, na conta do Martin, né? Ah, não sei com quem é. Com que eu... É barca boa ou é barca ruim? Mais ou menos. Cara de 12 9 aqui. Ah, tu tá 500 metros de nós, Natan.
Ó, galera, de 12 muito louco aqui, ainda bem que eu me salvei. Mal bicho segurando o dedo, meu. Tu viu o satisfatório que eu dei no Gigo? Eu vi, eu tava telando no Ronaldinho. Ah, na hora que ele desceu do bagulho de tech. Deu só um tech. Tu viu os hacks jogando com duas Vector? Vi. Meu Deus do céu, mano. Foi ainda íntimo, cara. Tá... Ah, tu tá lá no hangar, viado. Aham, tá aqui comigo, cara. O cara tá aqui em cima, encasquetado aqui em cima, esse pau no cu. Tô indo aí, mas amanhã eu chego. O Mika é desgraçado de deserto, mano. Ele é bom de deserto, né? Caralho, meu! Caralho! Um monte de barra aqui. Deus, caramba! Força de cara aqui. Força de cara, um squad todo. É, que era, sei lá? Vamos lá. Meiras, eu acho. Vocês vão cair certo. Mas dá pra vir, azar. Um squadzinho. Como é que eu tô com esse... Será que é do mesmo squad daquele maluco lá? Eu não sei se não é, meu. Porque eles vieram muito em cima de mim e me acharam... Não tem como. Esquadrão. Eu acho que é do mesmo squad. Esquadrão inteiro. Eu acho que é do mesmo squad. Porque só tinha um, tá ligado, lá em cima. Daí, tipo, os caras vieram muito certo em mim. Eu acho que é o squad dele. Vou te esperar aí, o número 4. Mas tô louco pra cima desses mano aí. Eu tô de dozinha nova, Thiago. São chatinho. Tá de silenciador? Ah, então tá suave. Esse VD, esse silenciador tá louco. Fazer o alô. Olha só, meu, eu tô num napinho aqui. Em cima da casa aí, ô Ítalo. Vê se não tá em cima da casa. Estava por aí. Nas minhas contagens eram 3. Daí tinha um solo em cima da casa. Mas eu acho que era do mesmo squad. Sobe em cima aí. Mataram o cara ali, ó. Aí, ó. Saiu o loot do cara. Eu tô antes. E o Raul ali nem tão jogando mais. Né? Tem opção. Vou na tua caganeira. Oi. Seu Raul, vocês nem estão jogando mais também. Você é Raul? É. Tamo jogando sim. Sexta-feira. Hoje, no caso. Por que tu parou de jogar lá, meu? Ah, larguei de novo. Futebol, né? Ah, tu é pirado. Na real, futebol me largou. Tu é foda, pelo amor de Deus. Até que não era tão ruim. Eu não vou, eu não vou voltar a jogar, meu. Hã? Eu vou voltar a jogar esse ano, tô muito gordo. Tem que voltar a jogar, meu, tempo retardado. Ah, parei de jogar e engordei, meu, acho. Tá louco. Olha lá, tem cara lá embaixo, olha. Oi? Toca. Toca. Meu, o negão William na última sala que nós tomamos 7 a 1, acho que 7 a 1, eu nem tava jogando, Thiago.
Eu não fiz nem dano, né? Não fiz nem dano nem kill, né? Eu nem vi. Eu não fiz nem dano nem kill, tava jogando granada. Baba, calei na sala, pai. Tu tava naquela sala que eu joguei granada? Ó, WM aqui, mano, pega aqui. Hein? Tá. Pô, os caras devem ter ficado apavorados, né? A WM ali pegou, mano. Ele não treina, ele quer matar. Ele é puto de ruim ali e vai de atrás, ó. Foda-se, é os guris. Puxa. Ai. Caralho. Que meu Deus, você vai atrás do cara. Loucura, ah, não, é essa? Olha, não, mas já nem saiu, eu acho. Saiu sim, saiu atrás do cara. Saiu atrás do cara, Thiago. Uau, vai. Que barbaridade. Fica, é isso aí. É o Gustavo Glitz, ah, o mais boot do Brasil. No global, né? O desgraçado. Não, o Gustavo Glitz é meu amigo. Que rabo. Esse não é o Rabicó, Thiago. Esse não é o Rabicó. O Gustavo Glitz é o Rabicó. É o Rabicó. Aí eu mandei no global agora. Aí foi. Vai, jogador, cara. E aí, Rabicó, qual vai ser, pai? Fala tu, meu rei. Tá na cal, bandido. Tá na cadeia. Ô, Gustavo Glitz. Gustavo Glitz. Quantas horas tu já tá de live, Thiago? 2 horas e 46, tá bom, quase 3 horas de live. Bastante live. Oi? Tá esperando me descer, tá esperando me descer. Procura aí Sector MVP. Depois eu procuro. Gustavo Brito. Esse é Gustavo Brito. Olha, esse é Gustavo Brito. Olha. Tô na azul, caralho. Não, cara, eu tô indo pra zona azul. Cara, é delinquente, velho. Meu Deus do céu, zona azul, sentou o Adriano. Meu Deus do céu. E aí, Gustavo Glitz, qual vai ser? Vamos ir pro Leão lá ou não? Vamos pro Leão. Querendo jogo. Mano, tá louco. Tu viu que mandaram tudo embora os caras? Ele é boleiro também, né, ô Nathan? Ele joga bola. E aí, ô Gustavo? Joga, joga. Tu viu que o Leão te mandou embora os outros guri? Eu vi que não tem mais nenhum lá. Nenhum tá mais desguri. Cara, que confuso, mano. Tô doido? Sério? Ai, tem cara aqui na frente, pai. Tem cara aqui na frente, eu vou dar moral. Pegou tirolesa. Tirolesa aqui, ó. Ô, Kuruki, demônio. Check. De capa, nossa, trilhões de capa de personagem de couro. Eu jogo muito, vai se fuder. Dei só a capa de trilhões, gente. Tem cara em cima da casa, não. Tem cara em cima da casa, não. Tá. Não sei se ele tá com arma. Não, ele subiu sem arma, ele deve ter pegado em cima. Sim, vem comigo, vocês têm arma? Eu tenho. Sai da árvore que ele vai dar bala em mim. Não tá aqui em cima. Ele tá aqui na janelinha do canto de cá. Reto em mim aqui. Ih, tava aí, meu. Tá.
Ai, caralho, duas Vector, não tem. Vai se fuder, meu. O cara com duas Vector, pai. Mano, vocês vão se assar, pai. Duas Vector, tá louco? Meu irmão, já os dois. Mano, vai se fuder, meu. Vai ver os dois juntos, vai os dois juntos até com duas Vector. Eu falei pra vocês, pai. Vai pro diabo. Ô, meu, o cara é muito sortudo, vai se fuder, meu. E nós somos muito azarados, pai. Ô, meu, milhares de espaços. Eu tomei dois capas ali, tu não viu? Tem milhares de espaços no jogo pra cair duas Vector bem sendo essa imundice ainda, cara. Tu não viu minha vida, ô, Gustavo Guilherme? Eu vi. Olha você a cara ali quando vê ele pesando na mão. Porra. Bah, tá louco. O Thiago Glitz e o Gustavo Glitz são irmão. É que fudei. O da Lua Glitz. Isso, tem vídeo. Então vai ser o Thiago Glitz. É Thiago Glitz e Gustavo Glitz. Irmãos separáveis. Vocês estão pegando ponto ou não? Não, estamos jogando. Nós já pegamos top global já. Eita, então já era. Só putição. Aí, bugador de render. Bugador de pixel, sem ver safado. Thiago é bugador de render e pixel. Quem bugou foi o cara. Bom, o cara deu um bugadão, né? Ah, ô bandido. Aonde que o bandido tá? Pelo amor, correndo com a arma na mão. De bandido não tem nada, cara. Olha o bandido jogando. Tava com esse cara na mão, ele tirou agora, só porque eu falei. Muito louco. Ele vai salvar. Assim. Bah, vamos ficar telando o bandido, Thiago. Ó, denunciar esse macaco. Eu. Aí? Ah, eu tenho que... Toma. Dá um like aqui pro bandido, joga muito. Ó, o bandido foi acordar e é escondido da mãe pra jogar. Ali de gelo, vai morrer. Olha de gelo. Os caras lá deitados lá. Mata lá, bandido. Cruzaram já aí. Tira os caras, bandido. Dá-lhe, mostra que tu é, eu vou te levar pro meu. Meu Deus. Esse daí joga muito. Esse joga muito, olha lá. Aí, precisa de mina. Precisa de mina. Aí, ó, puxando ali, ó, racudo. Safado. Olha lá. Vai matar. Precisa de mira, ó. Atira, bandido, atira. Dá-lhe. Atira, meu. Capão. Dá-lhe agora. Ô, meu, esse bandido é o melhor jogador que eu joguei. Cara, deu zero de dano, pai. O cara só mira aqui que dá pra botar no aleatório, Thiago. Vai, ah, te fuder. Vai ter que ser agora. Ô, Nathan, não dá pra botar essas aqui. Roupas aqui, Nathan. Tá louco? Tira. Hã? Vou botar uma roupa nova aqui. Deixa eu botar uma aqui também, peraí. Tá aí, Gustavo Glitz, qual vai ser? Qual vai ser, meu jogador? Filho do Leal. É, quem é filho do Leal é tu? E não deu nada, né? Hã? Não deu nada, né? Nossa, tá louco. Que arriada, filho. Mal bicho. Mal coisa, chamou de esteronatário, um monte de coisa do bicho. Ah, meu, ia puxar, ok? Quantos anos por causa de tudo, meu? Mano, tá louco. Começa aí, Thiago, muda a mão. Tô vendo uma roupa aí, né? Ah, tá escolhendo ainda. Não, tá louco, se lembra, Thiago? Só vamos sair daqui com a polícia. E esse cara aí, Antônio? Cagado. É? Esse cara aí? É um aleatório, acho que entrou, hein? Não, tu falou que só vai ser com a polícia. Ah, o Leal, lá do São Paulo, lá.
pai do Nathan. É, sai fora. Só vai sair daqui com a polícia. Tá louco. O bicho. Ô, Thiago, tem que ver o bicho vir pro alojamento. Ele era o treinador, tá ligado, Thiago? Uhum. Treinador e presidente, ele era o dono do time. Bah, nós no alojamento, o bicho chegava bêbado, Thiago. Chutava o barraco. Chega na mesquinha. Tem que ver. Bah, que bosta é essa, pai. Ô, meu, tem que ver que a Iana, meu, matava rindo, cara. O bicho chegava bêbado todo dia, enchia o saco, né, ô, Thiago, ô, Gustavo. O bicho, sempre tinha um dia que o bicho enchia o saco, mano. Ele bebia e vinha encher o saco. É por causa de conta. Rapaz, bobagem, tá louco? É. O bicho não tava aguentando. Sim, e os guris falando que ele queria quebrar o Wi-Fi uma vez. Tu tava lá esses dias, você lembra, hein? Não tava. Quebrar o Wi-Fi, mas... Ô, meu, e tu viu que... Vem aqui, vem aqui, presente. O que tu disse? Tu viu o que tem? Aí, tu viu que eles estavam apresentando, né? O jogador. Ele tava fumando. Eles o quê? Ele tava com o nome do portal dela. Tava com o nome. Dá pra, tipo, subir aqui, funcionar, ou... Tu não viu? Não vi. No tempo, a camisa tinha do lado do peito, tinha o extra, que é o extra. Não vi. Aí, tipo, na apresentação, ele fala, tipo assim, subir 20, daí coloca pra não aparecer. Certo? Meu Deus, certo. Eu todo... O bicho é muito retardado. Aquele é uma retardada que eu já vi toda a face da terra. Você lembra aquela vez pula, ele pula, falando pula, que pula, tipo... Pula. Pula aqui, pula aí, meu. Pula. Aleatório. Pô, você lembra aquela vez, no último dia, Gustavo, que ele falou que um treinador falou que eu não... Que falava que eu ia fazer panelinho com ela. Tu não se lembra? Hã? Meu, aquilo lá ele nem conhecia ninguém, nada, mentira. E ele botou baixo que era, meu, baladrãozinho. Hã? Lá botou o baixo que era também, meu, ladrãozinho. Ah, não entendi. Na tua chinelo? Que o quê? Que tu roubou chuteira. Roubei chuteira. Ele falou aquela vez lá. Aonde? Pá. Aquela vez. Que vez, meu? Ah, Matheus Chinelo. Tu não tava mais, meu? Não, né? Ele falou que tu levou a chuteira dos caras, tudo, meu. Que eu levei a chuteira dos caras. Não de lá, meu Deus, desculpa, sei lá, meu, ele falou. Mentira. Aham. Uhum. Meu. Olha os papos desse cara, esse cara é muito mentiroso. Ah, meu, esse cara era um retardado, meu. Retardado, Thiago, tem que ver, muito doente, meu cara, meu. O cara mais retardado que eu já vi na face da Terra, meu. Meu, doido ele, doido mesmo. Não, é doente, aquilo é doente, retardado. Falando que... Eu conheço um treinador teu aqui, tem aqui no meu celular... Que não sei o que, que não sei o que, que tu faz panelinha, não sei o que. E eu duvidava, desisto. Pega aí, Nata. Eu vi. Mano, o bicho é muito doente, meu. Só pra começar, ele não conhece um treinador meu e todos os treinadores. Ih, caralho. Ah, não. Como é que o cara me deu esse capa aqui? Primeiro ponto tá chegando, onde é que tá ele? Tô sem visão. Como é que é? Meu Deus, Nathan. Puta porra. Ah, também gosta, velho.
Tá forçar lá no... Vem pra cá, 4. Me ajuda aqui, porra. Pô, tem um aí, ó. Bom, o 4 tá de sacanagem, mano. Tá aleatório, sem pode, mano. Vamos ver essa lenda. Ih, vou morrer na lenda. Ai, o bicho montou na disca. Ih, o cara te montou com arma nova, né? Que esse cara tá fazendo, meu? Que mochila é essa, velho? Pior, né? É um ET. Ai, que ele meteu essa, Gustavo. Meteu? Tô te falando. Eu fui embora, então. Eu não troco. Ah, então tu não tava, meu. Tu não se lembra. Mas ele falou isso aí. O que ele metia pra ti? O que ele falou mesmo? Falou que tu... Falou com um treinador teu que o cara falou que tu era ladrãozinho de chuteira. Nossa, chinelo. Cara, meu, esse cara é retardado, meu. Esse cara é muito doente, meu. Ô, meu, Thiago, penso num cara autista esse cara aí, meu. O cara tem down, meu. Muito doente, meu. Te juro, cara, ele era muito retardado. O cara mais doente, cara. Olha esse papo que eu roubava o chuteira dos clubes. Não, olha, meu Deus, o cara me matava aí. O que mais que ele inventou? Não vai me dizer que eu assassinei um cara agora.